三十。Ora, experimentá-los aqui dentro, um bocado ruidoso. Vou experimentar talvez no quintal. Para o segundo, leva o... fora, vou trazer os topos, ligá-los, talvez com uma mesa com a pressónios, com a pressónios 16. Lá para fora, vou fazer o vídeo lá fora, estou com uma câmera. Já experimentava de comida cá dentro. Não. E a rua gelada, não me expor, não é forte. Bem.